aí, pessoal, tudo bem? Então, do Brasil diretamente para apresentação aqui, para o reconhecimento do NAHCarpet. Red Carpet. Oh, reconhecimento entre o NAHA Professional, que recebe os profissionais de todo mundo, só os melhores profissionais do mundo, com tapete vermelho, bem coisa de americano, né? Bem legal para mim que estou aqui, porque... no Brasil a gente já tem o reconhecimento lá, mas ser reconhecido aqui fora, fazer parte de uma festa desse tamanho, é bem bacana. Então eu vou estar entrando daqui a pouco, eu vou estar mostrando para vocês um pouco do que acontece lá dentro, um pouco do que é essa festa. Tenho certeza que vocês vão curtir bastante. Fica ligado aí, hein? Tá? E não deixa de dar um like no vídeo, não deixa de curtir aí embaixo, que eu tô sempre postando coisa nova para vocês. Espero que vocês gostem, ok?